Você tem permissão para atacar todos os alvos. Soldados no seu caminho. Se aproximando.
de armamento indo até você. Preparar para reconhecimento da área. Vante entrando na AO. Soldado inimigo a caminho. Aviso, Vante de combustível. RPB para reabastecer. Caixa de armamento indo até você. Cá chegando. Nova zona segura localizada. Soldado inimigo a caminho. Preparar para reconhecimento da área. Vante entrando na AO. Aviso, Vante sem combustível. RPG. Preparar para reconhecimento da área. Vante entrando na AO.
Vante sem combustível. RPB para reabastecer. Marcando a localização do alvo. Preparar para reconhecimento da área. Vante entrando na AO. Aviso, Vante sem combustível. RPB para reabastecer. Inimigo acima. Caralho. Bande inimigo acima. Está chegando. Nova zona segura localizada. Uma equipe inimiga está te caçando. Fica alerta. Alvo à frente. Só ferro, a mola ferro. Essa foi perto demais. Vante inimigo acima.
seu rádio. Você tá salvo. Ai, caralho. Preciso de primeiros socorros. Vacilo, hein? Vence aqui e você volta pra linha de frente. Você perde e sua luta acabou. Hora de ganhar a sua liberdade, soldado. Você tá voltando pra linha de frente. Você mereceu. Ah, que chato. Tá chegando. Veículo inimigo marcado. Gás se aproximando, realocando a zona segura. Armamento aliada chegando. Marcando a localização do alvo. Gás se aproximando. Vante inimigo acima. Vante inimigo acima. Vante inimigo acima. Vante inimigo acima.
veículo acima. Tá se aproximando. Vão para a zona segura. Van de inimigo acima. Ah, mentira. Peguei primeiro. Você era um dos 10 restantes. O inimigo levou essa. Para terminar o trabalho. Precisando de atenção médica.